O serviço é uma parceria dos Correios com a empresa Serasa Experian e começou a funcionar hoje em todas as agências do Sudoeste. Claro, aqui em Francisco Beltrão não é diferente, por isso eu estou aqui com o Delmar Rodrigues Júnior, que é gerente da agência dos Correios aqui de Beltrão. Delmar, como é que vai funcionar esse serviço? É um serviço bem simples, como você já comentou ali, é uma parceria com a Serasa, né? Então qualquer cliente que ele tem interesse em consultar CPF, tanto de terceiros como o seu próprio, para ver se há algum tipo de restrição, ele está apto a vir aqui na agência dos Correios. E o detalhe, não só CPF, CNPJ de empresas também pode ser consultado. É um procedimento bem simples aí, bem fácil? É bem simples, a gente só vai pedir os dados ali da pessoa, o CPF, os dados pessoais de quem quer ser feita a consulta. É lançado aqui num programa que nós temos em parceria com a Serasa lá mesmo, cai direto lá. E o detalhe bem importante de citar, ele é bem confidencial. Então, o próprio atendente nosso aqui, ele não vai ter acesso aos dados de ninguém. O sistema simplesmente, ele imprime um relatório e esse relatório é repassado somente para o cliente interessado. Tem algum custo? Ele custa R$10 para você fazer a consulta do próprio CPF, do CPF de terceiro é R$16,90 e do CNPJ R$18,90. Tá certo, então. Obrigado, Delmar, pelas informações. Guilherme Deusotto para o Edição Regional.